conversar, porque sabe como é bom se você falar pra ele, pra ninguém não falará mais não, porque ele é aquele é o nosso protetor, sempre ganha na promessa somente do meu Senhor, aquele que morreu na cruz e nos salvou, aí depois de 3 dias ele teve ressuscitou, Jesus Cristo, o nosso Salvador, aquele que está comigo no caminho da vida. Às vezes tu culpa na gente tem uma peça. Tô muito tranquilo. Acho que é mais fácil não atirar, não. Tem mais gente ali. Acho que é quase um squad, vai ter.